Kimatsu! Já estamos gravando? Fala aí, meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. E hoje irei jogar um game aí que muitas pessoas pediram já faz um bom tempo, na verdade. Lógico, aqui a gente traz os jogos com atraso, mas pelo menos traz. O jogo de hoje se chama Game Boy Camera.exe. Eu achei interessante, pelo menos pelo nome do jogo, porque... pra quem não sabe, o Game Boy Camera era um acessório que você acoplava no Game Boy... E, tipo, basicamente tinha uma câmera do negócio, era como se fosse uma webcam. E aí você conseguia tirar foto sua, você conseguia imprimir, você conseguia fazer um monte de coisa, você conseguia zoar a sua foto, que é meio que um Photoshop dentro do bagulho, tá ligado? Só que no meio dessa zoeira aí, você acha que é um jogo infantil, calmo, beleza. Sim, realmente é. Mas tem umas paradas muito perturbadoras que aparecem aleatoriamente, tipo, quando você escolhe algumas opções específicas, aparece meio que uns jumpscares no bagulho, tá ligado? Se liga nessa porra aí, velho. Pois é, essa porra tem potencial de creepypasta sim, tá ligado? Então eu achei interessante essa premissa, eu espero que seja um jogo bom, espero que não seja um jogo ruim, espero que não seja aquele jogo que dê vontade de, sei lá, morrer de leve, tá ligado? Mas beleza, a gente vai descobrir agora, o jogo é relativamente antigo, não sei de quando que é, mas ele já tá aqui na minha lista faz um tempinho e hoje vamos jogar essa bagaça. Vamos lá, galera, Game Boy Camera.exe. É engraçado que eu tinha o Game Boy na época... Eu ganhei o Game Boy de presente, né, um SP, tá ligado? E, sei lá, eu acharia interessante ter um Game Boy Camera, uma webcam que você acopla no bagulho, tá ligado? Seria interessante. Agora eu aprendi a falar acopla, tá vendo? Ok. Provavelmente vocês não estão vendo isso aqui, porque o editor vai deixar em tela cheia, tá ligado? Mas, cara, isso aqui tá grotesco de pequeno, velho. O bagulho é desse tamanho, tá ligado? What the fuck, velho? É pra emular o Game Boy isso aqui? Não sei, velho. Se prepare para... Ok, já começou na zoeira aqui. Se prepare pra quê, velho? Sua morte. Sua morte. Volte. Pariu. Esse bagulho sumiu, velho. Cara, essa música tá atmosférica, velho. Tirando que o jogo tá do tamanho de uma onda. AI! Cacete, velho. Não. Você tá de zoeira, né, velho? Tá de zoeira com minha cara. Você tá de brinks, né, velho? Você tá de zoeira, cara. Me fala que tem alguma coisa pra apertar. Me fala que o jogo não é só isso, pelo amor de Deus, cara. Go back. Não quero, quero ir pra frente, velho. Será que não dá pra go back e depois ir pra frente, velho? Tem nada? Me fala que tem alguma coisa além disso, pelo amor de Deus, cara. Me fala que tem alguma coisa além disso, senão eu vou jogar o PC pela janela. Vou jogar o PC pela janela, o monitor e o... Opa. Tá, ele tá aqui. Vamos tentar voltar agora pra ver se tem alguma coisa. Eu tô em negação, eu me recuso a acreditar que é só isso, velho. Não é possível que é só isso. Tá de zoeira que é isso, né? Mano, sério, falando bem sério agora. Pra que vocês pedem pra eu jogar umas porra dessa, velho? Mano, isso aqui é pior do que aquele Death Trips lá, tá ligado? Que é 10 segundos de jogo, velho. Pelo amor de Deus, cara, que é isso, velho? Ah! Ai, meu Deus, eu tô tendo treco. Ai, eu tô tendo treco. O jogo é ruim demais, pariu! Cara, esse eu acho que é o jogo mais curto que eu já joguei na minha vida, cara. É o jogo mais curto. Ele ganhou um recorde no canal. Esse vídeo aqui vai ter um minuto. Vai ter um minuto de vídeo, tá ligado? Sabe o que seria legal? Sabe o que vai ser legal? É legal a gente estender esse vídeo aqui até dar 10 minutos, tá ligado? Pra gente poder colocar várias propagandas assim, ó. Pra galera chegar, nossa, esse vídeo vai ser bom, hein? Esse vídeo, 10 minutos cheio de propaganda, aí vai lá. 2/3 do vídeo é eu assim, tá ligado?
Não, quer saber? Eu não tenho saco pra esse. Eu não vou nem perguntar se vocês gostaram desse jogo. Deixa o like aí embaixo, senão não vai ter like nenhum, tá ligado? Eu não sei o que falar, eu tô sem palavras, cara. Esse aqui vai ser o vídeo mais curto do canal, com certeza, tá ligado? Então, parabéns. Parabéns. Parabéns aí também ao editor. Vai ter muito trabalho pra editar isso aqui, tá bom? Ó, GG. Eu dou pelo menos aí uns 10 minutos de job pra ele, tá ligado? Até que pariu, que jogo bom, cara. Jogo bom é... Nossa. We'll be right back.